uma olhada aqui no set prático de blues que eu estou montando, para ocasiões aí onde eu não puder levar muito equipamento, não puder levar amplo e valvulado, precisar de coisa leve, prática. Vou começar aqui pela guitarra, uma Tele Parts Custom. Tem de especial nela aqui um set de pickups Klein, acho bem balanceados aí, bem bacana. Então, uma guitarra só, né, para servir para tudo. Ela é bem versátil, né, para fazer toda essa onda de blues. Amplo, vou usar o Boss Katana. Aí, bem standard, bem padrãozão mesmo. Eu gosto de usar ele como amplo mesmo. Não fico mexendo muito em nada depois que eu regulo. Aqui, usando o canal de Crunch dessa vez, sem nada de ganho, para ele ficar o mais limpo possível, mesmo estando no canal de Crunch. Aí faço a equalização aqui. Coloco um pouquinho só de boost. Aqui só para dar uma casquinha, reverb, e eu gosto de colocar um pouco do delay, tipo um slapback aqui bem fraquinho, para tirar um pouco daquele agudo do reverb que tem digital aqui. Aí controla a presença, master e tudo. E pedais, aí um set bem simplesinho, quatro pedais só, três pedais, né, um afinador. Vou alimentar aí com o Volto. Depois vou colocar naquela pedal train nano que eu tenho aqui para organizar melhor. Mas aí é um fuzz, né? Carl Fuzz da Love Pedal. É um fuzz até um pouco agressivo. Se você bate mais forte, ele dá uma oitavada, assim. Mas bem legal, tem umas texturas bacanas. Mini wah padrão, nada de especial aqui, só o mini wah normal. Sweet Honey Overdrive. Aí um drivezinho. Não é muito forte, mas para empurrar o ampli mesmo. E um afinador. E é isso aí. Aí para captar, vou captar aqui com 57. Esse ampli aqui para captar, ele é um ampli meio complicado, porque você percebe aquele agudo digital toda vez que coloca um microfone na frente dele. Então depois eu vou tirar um pouquinho de agudo ali na equalização final. Tem que tirar do 6K, porque isso aí é imperceptível se você estiver tocando na sala, estiver tocando ao vivo. Mas pôs aqui para gravar, ele aparece bem na cara, assim, na hora de editar e ouvir o som. Vou usar mais um microfone de fita aqui, nessa posição aqui da sala, que eu acho que é uma posição bacana aqui da sala. Fica mais ou menos na altura aí da minha cabeça. E isso aqui também ajuda a aniquilar um pouco esse agudo excessivo digital, dá um pouco mais de corpo no som. Aí aqui para levar os microfones para a interface, eu uso um par de pré-amps. Tem um pouco de equalização também, então tira um pouco mais equalização subtrativa aqui. Tira grave, tira um pouco de agudo também. Tudo que tiver excessivo, mas é bem sutil. E vai direto para a interface.
Wow.